Oi, você provavelmente já viu esse fruto naquele filme Era do Gelo, que o esquilinho fica doido atrás dele. Esse é o fruto do carvalho, e ele é chamado de bolota. O carvalho é nativo do hemisfério norte, principalmente regiões temperadas das Américas, Ásia, Europa e norte da África. A bolota corresponde a uma semente e essa fina casquinha chamada de pericarpo. O fruto é comestível e muito utilizado na culinária, na produção de farinhas e em pratos típicos da culinária portuguesa. Depois de encontrar muitos por aí, meu tio aceitou provar uma bolota. É bom? Não gosto de nada.